Hoje à tarde. É, a mudança. Cadê o bi, caralho? Caralho é você, ô babaca. Caralho é você. Isso, que porra é essa? Caralho, tá pensando que tá falando com quem? Tá pensando que tá falando com quem? Que negócio de caralho é esse? Só você ouviu isso, pô. Só você.